Então vai morrer na faca, moleque. Vai morrer na faca. O cara Morre tá na dando um faca aí, basta ó. aqui. Morre na faca. Seu lixo. Ah, tá massa aí. Como é É que um para de pitando de gravar barro. aqui? É duas vezes também? É, duas vezes.